Estamos a ver na imagem a harmónica de um popular luzense daqui da freguesia da Luz, que também está abrilhantando esta posição de Nossa Senhora da Luz deste ano 2009. Neste momento a procissão já deu a volta ali na Canada da Folga e vem novamente de regresso até à sua igreja, situada no cantinho da freguesia da Luz.